Alô? Alô? Óculos, tá ali. Sazona. Nossa. Fala galera, sejam bem-vindos aí. Sexta-feira, bom fim de semana a todos. Salve aí quem tá chegando no YouTube, quem tá chegando na Twitch. YouTubezinho Denilson, Joaquim Carvalho, Yudi Brito, Ministream FF, salve Júnior, salve, boa tarde Gui, boa tarde Pedrão. Tô limpando o óculos aqui, cara, que tá mais sujo do que. Twitch aí chegando, ó. Renanzão, brabo, nosso sub aí. Salve, Renanzão. Pedro Guimarães, salve. Célio Antônio, bom dia, bom dia. Boa tarde já, né? Aquela tarde. Aquela tarde gostosa. Oi Guilherme, boa tarde, boa tarde, boa tarde, Fafizinha, oi. Sextou, né? É assim que fala. Sextou no sextou. Pafizinho, eu vou jogar um Wild Rift. Cheguei no Platina 2 aqui, tá treta subir. Agora eu só desço. Ele está vendo no YouTube. É, eu tô ao vivo no YouTube e na Twitch, galera. Vai ser um LOLzinho, LOLzinho.
Flamengo está em outro patamar, salve. Olha o nick do amigo, boa. Mengão, outro patamar. Olá, Guilherme, boa tarde. Alan Novembro na Twitch, salve. Valeu por aceitar no Free Fire, valeu. Estamos junto. Vamos jogar uma aqui, né? Ah, vou te falar, velho, este controle. Só por Deus. Aumentado. Guilherme, você já viu a série de terror sobrenatural? Ainda não, Alan. E aí, Gui, de boa, Bibi? Pedro Guimarães, voltou, seja bem-vindo. Musiquinha legal. Bora, vambora, Platina 2 aí, cheguei, ó. Cheguei no Platina. Consegui. Corinthians, outro patamar. Tá mesmo, Corinthians tá em outro patamar mesmo. Já foi bem melhor. Ai, bora, bora de ranqueada. Eu moro em São Paulo, Sampa. Supizão, vambora, pai. Você já viu o filme Aranha de Volta ao Lar? Já vi. É o Brau, bigode grosso, respeito o moço. Olha isso aqui, é da hora. Tá ruim minha voz aqui? Não é possível. Por que tá ruim? O que tá ruim minha voz? Alô, alô, som. Tá ruim aí? Não é possível. Alô, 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 alô. Alô, alô, alô. Alô, alô. Melhorou, melhorou. Fechei um aqui. Alô, alô, alô. Tá ruim o áudio aí? Fala comigo. Tá ruim. Sua voz tá ruim. Pra uns estão ruim, pra outros estão bom. E agora? Melhorou? Alô, alô, som, dois, testando, som, áudio, alô, mic, alô. A voz tá boa, ó, na Twitch tá boa, tá melhor, beleza. Jogo duro. O jogo vai ser duro. Meu sobrinho tem Xbox 360. Tava assistindo as aventuras de Poliana ontem. Era a revelação do Otto, boa.
Gui, cria um grupo para novos no seu canal. O que é isso? Um grupo para novos. Sprix-se. É o Brau. Wild Rift, bora. Podemos começar? Boa tarde, Júnior. Boa tarde. Tipo, grupo para inscritos no Telegram, entendeu? Ah, não sei fazer isso. Depois eu vou fazer um Telegram desse aí. Deixa eu ajudar um amigo aqui a dar umas porradas no bicho aqui. Bons momentos, bons amigos. O que pode ser melhor? Que já jogou o Crash e Rabo? Não, ainda não. Você sempre pode. Você vai estar em temporada 2 de As Aventuras de Poliana? Eu não sei. Já vamos começar a brigar. Quando a coisa ficar feia, você chama Brown. Quando a coisa ficar feia, você chama Brown. Você tem videogame, Guilherme? Tem um Play 2. Play 2 é ótimo. Tem um Play 4. Demos um espanco aqui, hein? Demos um espanquinho aqui, hein? Recua, recua, irmão. Se tiver problema, ué, irmão, pega o negocinho ali, cara. Aqui, ó. Isso, pega aqui, ó. O abacatezinho aí. Ah, tu não vai pegar, eu vou pegar, irmão. Isso, velho. Porra. Vou até roubar um farm aqui pra mim. Tu é muito burro, tô brincando. E você está triste que o Chico morreu? Claro, fiquei muito triste no dia, mano. Tio Chico, né? Pô, João Acaiabe, grande João. Grande perda. Por que não ia ser perdido? Bons momentos, bons amigos. O que pode ser melhor? E começou. Tô sem vida, irmão. Base, base, base. Pera aí, vou farmar contigo isso aqui, irmão. Bora, base, base. Bora. Como não ficar triste, né? Você viu A Hora do Pesadelo, Freddy Krueger? Vi sim.
Roubei a kill do... Nossa, errei tudo. Bora, ataca, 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 ataca. Bora, bora, fazer o dragão e vambora. É, aqui é o Brawl, meu irmão, bigode grosso. Isso é brabo, é o Brawl. Ai, perdi, ó. Pera aí, irmão, vou ter que base. Vou ter que base, vou ter que base. Recua. Recua, recua. Palmeiras não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Não tem copinha, não tem. Tô brincando, galera, tô brincando. Queria te conhecer pessoalmente, mas sou criança. Ah, eu tenho errado. Vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Sai, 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 fi, sai, fi. Sai, doido. Sai, doido. Sai, doido. Morri, morri pra caralho. É, não deu para segurar. Tanquei tudo que tinha para tancar. Mas não deu. Guilherme, você adiciona no WhatsApp? Não, adiciona no WhatsApp não, irmão. É, esse jogo é muito bom. E você ainda quer ser ator? Como assim? Eu sou ator, velho. Como assim quer ser ator? Acho que deu bom, hein? Deu bom, deu bom. Vou subir ali e ajudar a casa. A caminho. A caminho. Curtiu? Bora, que agora eu vou acertar essa ult aqui e a gente vai levar. Você sempre pode contar. Porra, irmão, por que, que tu não recua, velho? Joga muito pra cima. Então toma essa na cara aí. Ai, errei. Bons momentos, bons. O cara não esperou, amigos, velho. O que pode ser melhor? Vou fazer o aranguejo aqui, de bobeira. Regular. Se tiver problema, venha a mim primeiro. Bons momentos, bons amigos. Aí, cara que sabe. Aí, preciso de ajuda aqui. Tá maluco, irmão? Aqui é o Brawl. Isso aqui é o Brawl. Bigode grosso. Opa! Deixa
Deixa eu ver o que, que houve aqui, seguidor. Valeu pelo follow, irmão. Seja bem-vindo. Eita, peraí. Travou tudo aqui. Vou base, vou base, vou base. Brauzão deu bom, irmão, viu? Tanca tudo. Brown, cuida disso. Invencível. Guilherme, você consegue vir no meu aniversário de 22 de... Que isso, velho? Piracinha. Que isso, galera? Gui, tem mais live hoje? Tá rolando a live aí, pô. O barão da chama surgiu. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Quando a coisa ficar feia, você chama Brown. É, esse jogo aqui deu bom. Torre destruída. Meu escudo é minha espada. Quanto mais escura a noite, mais brilhante. Vou lá embaixo, velho, ajudar a Caixa ali, velho, a Catarina ali. Lendário. Pera aí, eu vou base ele fechar o item ali. Fechei o item. Aí, Renan, vê se pode. É brabo, viu? Renanzão dá risada, né, Renan? Gui, você já deu rage em alguma live? Ih, o que eu mais dou aqui é... É raiva, irmão. O que eu mais passo aqui é raiva. Verdade, um grupo pra inscrito. Vou fazer isso, o grupo aí pra galera. Pera aí que eu tenho que ajudar os amigos aqui. A caminho, a caminho. Agora vai todo mundo embora aqui, filho. Vai dar não pra tu, irmão. Você eliminou o inimigo, é o Brau, rapá. Bigode grosso, vamos pegar ela aqui, Brau. Toma, vai tomar na cara, ó. Pau, toma na cara. Toma na cara. Corre não, filho. É o Brau. Quanto mais escura a noite, mais brilhante. Lendário. Aliado eliminado. Ei, me juntaram, juntaram o Brau. Juntaram o Brau. Brauzinho foi juntado. Caralho, Timo. Tá de brincadeira, né, Timo? Mexam-se igual rebanho. A caminho. A caminho. Caixa morreu.
Por que não ir beber leite quente? Enfurecido, o dragão surgiu. Vai ficar viva não, filha. Ataca o dragão, galera. Dragão. Ataque do dragão. Ataque do dragão. Os caras querem saber de dragão não, véi. Quanto mais escura a noite, mais brilhante. Fazer o dragão aqui, galera. Responde eu, Guilherme. Pô, cara, eu vou te responder, mas você faz umas perguntas que eu vou te falar, viu, mano? Não cuida disso. Você vem na festa do meu aniversário, Pedro Tegolino fez o personagem cego. Guilherme, você conhece esses dois atores? Responde eu. Ô, Alan, aí fica difícil, meu camarada. Os caras querem fazer dragão não, velho. Vou participar da treta aqui, então. É, vai fazer o que, irmão? No Brown não dá pra juntar, não. Vou base, vou base. Olha o outro fazendo dragão sozinho lá agora. Gente, vai morrer mesmo? Vocês vão entregar o ouro? Não, os caras vão matar. Ah, esse que é isso? O Garen tá gigante, velho. 7-1. Tá bem. Você sempre pode confiar em Brawl. Que isso, cara? O Garen tá gigante, velho. Deu ruim, galera. Se o Júnior jogar comigo FF, vai ganhar um FF. Aí sim, gostei do trocadilho. Eu acho que nunca vi eles na Globo. Fala pra Brent, vim com você na minha festa. Meu Deus, velho. Só queria gastar pontos. Valeu, pode gastar, fica à vontade. O chat tá da hora. Ó, Renanzão. Pois é. Deixam-se igual retorno.
vamos! Vitória! Tem problema ter eu sair da live? Não, velho, pode ir lá, vai com Deus. Obrigado pela presença, seja bem-vindo novamente. Adeus, vai com Deus. Aí, Brau, Platina 2, duas estrelinhas. Duas estrelinhas não, dois negocinhos desse aqui, ó. É o Brau. Caramba, o maluco jogou muito de assassino, velho. Olha. Matou 18. É muito dano. Eu daria ban. Renan. É, tá complicado aí o chat hoje, Renanzão. Hoje tá engraçado, fi. Em quem? No menino de novembro? Ah, Renan, tu é figura, moleque. Nosso sub aí, brabo. Renanzão é brabo. Ó, galera, tamo ao vivo na Twitch e no YouTube. Ó que beleza. Na Twitch e no YouTube. Bom, jogo bom. Vamos mais uma. Tô com 2, 3, 4. Aí supa platina 1. Tá bom. Que isso, velho? Quanta vitória o cara tem, velho? Depois vou doar lá no chat do YouTube também. Que isso, relaxa, Renanzão. Obrigado, irmão. Só tua presença aí já vale. Fala, Guizão, de boa? Ótima tarde aí, valeu. Tamo junto, irmão. Boa tarde aí, bom fim de semana para todos. Júnior, meu irmão, pegou minha namorada. Aí eu peguei a irmã dele. Fiz, quê? Meu Deus, o quê? Júnior, meu irmão, pegou minha namorada. Aí eu peguei a irmã dele. Fiz certo? Pera aí, cara. Estou entendendo mais nada. Tô entendendo é mais nada. Vou parar de falar. Desculpa, Guilherme. Não, irmão, você pode falar. Falar você pode. Você fica à vontade pra falar no chat aí. A única coisa é ficar pedindo coisa, sacou? Só isso. Mas fica à vontade aí, pode falar, mano. Vambora, mais um suportezão aí, mais um sup.
estão dando risada aí, né? Ei, vambora! Vambora, pai! Oreo Game, tá rindo também, né? Mano, suas lives me alegram demais. Valeu, Thor. Tamo junto. Foi bom lá em Chiquititas, Gui? Foi ótimo. Trinta Django, meu Deus, sim. Ué? Você não me responde, Pedro Guimarães. Por que, Pedrão? Aí em São Paulo. Deixa eu ver, foi mal, Pedro. O que você perguntou, Pedro? Pergunta de novo aí. Você não me responde. Pedro Guimarães, pergunta aí de novo. Eu não vi, velho. Por incrível que pareça, eu tava com saudades de te ver na atuação, irmão. Cheguei ao ponto de assistir o episódio de Poliana lá. Valeu, moleque, tamo junto. Quando vai voltar a atuação lá na SBT? Não sei. Acho que volta ainda aí, vamos ver. Vamos ver se volta. Acho que volta no meio do ano lá, Poliana Moça. Que horas é aí em São Paulo? Ah, entendi. Aqui são 5, são 3h40, 15h40. 3 horas e 40. É o Brawl, nego gosta do Brawl. Vambora, é o Brawl, bigode cruz. O Sérgio era brabo, o Sérgio era demais, né, mano? Estou no capítulo 340. Aqui é 2h40, é uma hora a menos. Obrigado pelo convite, Alan. Parabéns aí do seu aniversário, que você curta seu dia. Tudo de bom, meu irmão. Tamo junto. Um beijo aí, ó. Fica com Deus e feliz aniversário, Alan. Sérgio era passado, filho. Sérgio era pesado, filho. Criava até jogo. É. Game designer. Moleque era game designer, brabo. Acho que esse jogo aqui vai ser difícil, hein, mano. Você viu? Falei que você. Eu vi ali sim, que eu era sorveteiro. Muito bom. Tem na Play Store Joy Toy. É, tô ligado. Tem lá e acho que fala que é o Sérgio que criou, né? O Sérgio e a Joana que criaram na 11. A historinha do jogo é a história da novela, né? Tem na Apple Store mesmo. Tem na Apple Store e na Play Store. Boas-vindas ao Wild Rift. Podemos começar? Logo na cara, roubei, foi mal, foi mal. Vou dar as horas nele. Por que não ir beber o leite quente? Pera aí, galera, já veio. Já leio o chat aí que o bagulho vai pegar aqui agora. Hein? Amigos, o que pode ser melhor?
Sem mana, mano, sem mana. Tamo espancando os caras aqui, campo de férias, sensacional. Nossa, Sérgio. Já leio aí, galera. Pera aí que tá brabo aqui. O bicho tá pegando. Meu escudo é minha. Bons momentos, bons amigos. Vai voltar, vou voltar com ele. Joga muito, ah, moleque, é o Sup, rapaz. Sup brau, bigode grosso, rapaz. Bigode grosso. Eita, tomamos. Sai daí, doido. Vou base, vou base. Que isso, meteram um AD aí? Uai, passaram um AD, não fui eu não, velho. Meteram um ADzão aí. Sim, tá indo pro quarto já, riso. Caraca, velho. Já jogou GTA já, pô. GTAzinho já, galera. Bons amigos, o que pode ser melhor? Que isso, cara? O bagulho azedou aqui. Gui, me responde. Já respondi, Pedrão. Meu Deus do céu, galera. Guizão, conta um pouco da história dos bastidores de Poliana. Qual foi a sua cena mais engraçada que tu precisou lá na gravação, que você presenciou lá na gravação e que... Que quando acabou, você ficou rindo muito. Nossa, teve várias. Roubaram aqui o dragão. Morri. Morri pra caralho. Ô, o time do cara todo junto, gente. Anda junto aí, seus fela da mãe. Olha o Varus morrendo. Desculpa. Que isso, Pedrão? A galera fica sentida. Se tiver problema, vem a mim primeiro. Seis a um, fora o baile. Tá bom, pegamos o dragão. Quanto mais escura, bora, vai dar bom, vai dar bom. Sua equipe é de novo.
Eita, errei. Errei o lado do escudo. Ah, errei a ult, véi. Agora tô jogando mal. Você sempre pode confiar em mim. Os caras jogam junto lá, velho. Vem que ganka todo mundo junto. Algo que daqui a pouco a gente vai gankar também. Quanto mais escura a noite, mais brilhante. Olha isso, velho. Eu tenho tudo errado. Meu Deus do céu, velho. Eu tenho tudo errado. Errou a ult, pô, errei não, velho. Eu joguei a ult não sei aonde, mano. Tu viu, SX? Caralho, mano, errei a ult completamente. Toma na cara. Aí, errei. Pô, que recuar, o Ari. Dá nela, velho. Tá dando uns mini aí, velho. Bora, dragão, dragão. Vai dar ruim pra caramba isso aqui, velho. Ai, moleque, deu uma merda aqui, velho. Os caras roubaram o dragão. Céu, 2x3, velho. Que eu joguei bem na outra, essa aqui eu tô errando tudo. Que a única pessoa que erra a ult perde a fight e dá risada. Eu vou fazer o quê? Quebrar o. Você bate igual o carneirinho, ainda sem cheiro. Já era esse game aqui, velho. Mexam-se igual o sempre pode confiar em Brown. Tá bom. Boa, galera. Boa. Deu bom. Peguei o PS5. Aí sim, Renanzão. Parabéns, irmão. Dale. Tá jogando o que lá? Qual o jogo que é bom? Se tiver problema,
Peraí que o jogo tá virando aqui, o jogo tá virando. E aí, Gui, fala Goku, Goku Black. Bons momentos, bons amigos, o que pode ser melhor? Primeiro lutamos, depois começa. Recuar. Uai, vamos agarrar nessa Yorana aqui, velho. Bons momentos, bons amigos, o que pode ser? Ah, mano, aí os caras ficam brigando sozinho lá, velho. Velho, o Tara ali não conseguia mexer em nada aqui. Boa, Double Kill. Vai, Trindade, acaba com eles. Recua o caramba, velho. Mete bala nela. Essa Yorana não morre não, velho. Resident Village do jogão. Resident Evil, né? De resto, só os games de PS4 por enquanto. Caminho. Você sempre pode confiar em Brown. Atacar. Os caras me deletaram, velho. Isso, mano, que eu tenho que fazer aqui, velho? O que é dano? É. Pô, armadura. Acho que é dano mágico, velho, que eu tenho que fazer. Fazer um dano mágico, velho. Mais escura a noite, mais brilhante as estrelas. Thank you.
bacana, né, filhão? Não, não tô não. Eu tô flechando, por que que não flecha essa desgraça? Flecha, velho. O cara vai se matar lá de novo. Meu Deus, o cara tá se matando feito louco. Ué, tá difícil esse jogo aqui, velho. Você não me responde, meu Deus. Tô jogando, galera. Calma aí, Pedrão. Tá bravo esse Pedro, né, velho? Vou pedir desculpa. Desculpa! Cara, eu vou base pegar esse itemzinho aqui, cara, de dano mágico, velho. Ô, Renan, você tem que ver o chat, tem que ver agora o chat do YouTube lá, Renan, como é que tá. Os caras estão muito mais fortes, velho, não tem como ganhar esse jogo, não. Cara, eu vou voltar, vai, quero perder esse barão não. Deu bom, hein? 15 a 26 acho que vai dar bom por causa desse darão aí, barão. Por causa desse barão. Gente, não vou conseguir segurar isso aqui sozinho não, velho. Recuar.
aqui pra dar um pezinho. Agora eu tô resistente, galera. Agora vamos pro jogo. Depois de 23 minutos. O jogo tá bom, velho. O jogo aqui tá tenso. O jogo tá tenso. Quanto mais escura a noite, mais brilhante. Pode ser melhor. Problema, vem a mim primeiro. Quanto mais escura a noite, mais brilhante a luz. Você bate igual o carneirinho, ainda assim vivo. Se tiver problema, vem a mim primeiro. É, cara de sério aqui, mano. O bagulho tá doido. O jogo tá tenso. Você sempre pode confiar em Brown. O base lá que eu vou. Fechei o itemzinho ali, ó. Ah, não. Mexam-se igual rebanho. Quanto mais escura a noite, mais brilhante a luz.
isso, velho? O maluco não morre, essa desgraça! Você vai fazer a versão 1, né? Aí o Trindade ganhou sozinho o jogo lá. Ganhamos, cara. Nem acredito que veio essa vitória depois de jogar tão mal. Que isso, velho. Platina 2, 3. Daqui a pouco vamos platina 1. Partida tensa, ô Ana, pô, você viu, cara, essa partida foi, ô, desculpa aí, brabíssima, a gente matou 18, os caras 28, partida dura, velho, duríssima. Tenho que ir, mas fica com Deus, valeu, Pedrão, tamo junto, irmão, obrigado pela presença aí, tamo junto, valeu. Meu Deus, que partida tensa, né? Ganhei até o emoji, é isso? Ó, ganhei uma abelhinha. Vou botar a abelhinha aqui no lugar do... Rapaziada, tamo junto aí, ó, uma horazinha de live, valeu, tamo junto, obrigado pela presença de todo, boa final de semana, boa sexta-feira, sextou, galera, tamo junto, valeu!